Olá, moçadinha, tudo bem? Hoje eu gostaria de fazer homenagem para o meu cachorrinho, o Axel Tiger Massuda. Ele é um French Bulldog Blinder, uma mistura de preto com amarelo. Ele nasceu no Japão. Eu levava ele para passear todos os dias, dia e noite. Muitos passeios com ele, hein? Infelizmente ele teve um tumor no cérebro e fizemos tratamento 4 meses com ele e não melhorava e tivemos que fazer eutanásia. Geralmente cachorro com focinho achatado tem esse negócio de câncer no cérebro. O Axel faleceu início de junho e eu fui visitar o templo que ele foi cremado. E aí, moçadinha, tudo bem? O meu cachorrinho morreu. Só eu vim aqui no templo, né? O Achanan Songkhan para rezar. O meu cachorrinho vai ser cremado hoje. Eu estou de shorts hoje, não posso entrar dentro do templo. Então eu vou rezar. Eu vou rezar do lado de fora aqui, ó. Tem um budinho aqui. Disrespect how you feel, but baby, I'll never go that far. Cause I know better than that. So, baby, let me hold you, hold you. I wanna show you, show you, show you. 6 de junho, o ex foi cremado e agora ele está descansando em paz.